se rasgou. E aí que agora eu posso adorar. Aleluia, meu Senhor. Vamos ficar de pé para ajudar ele seu culto. Vamos começar a oração. Papai, obrigado, meu Deus, por mais esse momento ímpar que o Senhor nos dá, por essa oportunidade do Senhor nos conceder estar na tua casa para te adorar, Senhor. Ah, papai, aleluia. Muito obrigado, papai. Em nome de Jesus eu te peço, Senhor, em nome de Jesus eu te agradeço. Sérgio, dá continuidade ao trabalho aqui. Vou continuar até hoje na parte do Senhor. Meus irmãos, a EBD de hoje de manhã foi uma bênção. Quem não esteve, perdeu. Mas na próxima você está convidado. Meus irmãos, ainda só falta algumas revistas para ser quitadas. Faltam só algumas, meus irmãos. A gente, então, a contribuição de cada um a gente pode pagar. Eu queria chamar aqui agora o meu Felipe para estar orando pela oferta e logo após o meu Leonardo. Que oportunidade está me dando, senhor? Senhor, meu Deus, meu Pai, abençoa todas as diminuições e ofertas em nome de Jesus. É o Leonardo. Rapaz, antes de cantar, eu queria contar um breve testemunho. Leonardo. Para vocês, essa tarde é a próxima de Deus. Irmãos, eu fui buscar a irmã e quando ela estava subindo na moto, eu vi um mendigo. O mendigo, ele estava nu, irmãos. Ele estava nu. Nu. E os carros parados lá. Então ele foi lá. E vestia ele, parecia uma criança. Levantava a perninha. Ele estava nu. Ele estava nu. Vou cantar, pode soltar lá. Está passando o carro no Ramon e está fazendo a nova redação dos visitantes. Miriel, cadê os números dos visitantes? Ô, meu filho, só você. Obrigado, meu filho. Irmãos, nós vamos falar o nome, vocês fiquem em pé. Está conosco aqui a Meire. Me ajuda aqui, Sérgio. Me ajuda aqui. É Meire, Sérgio. Maria, tá aí? Ou essa jovem bonita aqui? Deixa eu abençoar, viu? Continue de pé, por favor, um pouquinho. Está conosco aqui a Erla. É Erla, Sérgio. Me ajuda aqui, Sérgio. É Erla. Carla. Ou essa jovem bonita que tá aqui com a gente. Deus abençoe, viu, meu filho? Tá conosco também a Renata, o que fez? Ajuda aqui, Sérgio. É Renata, é. Libre, fique de pé, meu filho. Essa vida é uma benção. Deus te abençoe, viu, meu filho? Amém? Pode sentar, meu irmão, pode sentar. Vamos chamar aqui. Leonardo, canta aqui um corinho aqui pra gente. Só bem. Visitante! Seja bem-vindo!